Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Inferno de Balas. E o game de hoje é um clássico meio obscuro. Quem é fã de verdade do Shmup conhece esse game. Ele é o Metal Black. Ele também é conhecido como Gun Frontier 2. Ele foi feito mais ou menos parecido. Ele foi feito para ser mais ou menos uma continuação do Gun Frontier 2. Mas acabou que o projeto acabou se dividindo, acabou mudando algumas coisas. E acabou que a ligação dele com o Gun Frontier, no primeiro game, não é tão grande assim. Bom, ele é um game feito pela Taito e ele traz muitas similaridades com outro jogo da Taito também, o Darius, né? A série Darius. Ele também tem inimigos assim com muito assim baseado em seres marinhos, né? A gente vê muitos seres marinhos na série Darius, como chefões, né? Grandes naves encouraçados com aparência de peixes, né? Ou propriamente peixes mesmo, ou seres marinhos. É mais ou menos a mesma premissa aqui do game Metal Black. Ele tem uma característica especial, né, que seria o diferencial dele seria as bombas, né? Você vai coletando pequenas partes ali de itens que vão pintando ali como se fossem moléculas, algumas coisas assim, né? E vai aumentando o poder de fogo da sua nave. Quando você usa essa nave no chefe, acontece quando você destrói eles, né? Acontece uma explosão verdadeiramente espetacular. É uma característica assim que realmente chamou a atenção dos jogadores na época que esse game foi lançado. Bom, então chega de bate-papo. Vamos conhecer esse game? Então vamos lá com o tio, né? Metal Black, depois dessa abertura aí, ontológica, né? Galera que curte Shmup de verdade aí, cara, ele é bem famoso. Inclusive essa versão, né? Estamos jogando aqui a versão do Saturno, mas ele pode ser encontrado em versões até pro Xbox, pro PlayStation 2 também. E a galera que é aficionada, né? Por colecionar, sabe que esse game aqui do Saturno é bem caro. É um pouquinho raro, né? Mas vamos lá conhecer esse game? Então bora lá com o tio. E aí, ó. Vamos ver. Esse jogo ele é bom que também dá para jogar de duas pessoas. Uma outra característica dele interessante é que em algumas fases a perspectiva vai mudar. Ele é um shooter de visão horizontal, né, lateral. E, cara, em algumas fases essa visão vai mudar como se fosse pro cockpit da nave, né? Onde você tem que mirar nos inimigos ao estilo bem Afterburner, Space Harrier de ser. E fica bem interessante também, né? Apesar de que não influencia muito na jogabilidade do game, né? Só em alguns momentos, e são bem rápidas essas telas, né? Bom, a gente tá vendo essas moléculas aqui, a gente vai pegando elas e vai aumentando o poder de fogo. Outra coisa é que o tiro ele é levemente automático, mais ou menos automático. Quando você aperta uma vez, ele dá uma sequência de disparos. Vocês estão vendo? Mas depois eles vão ficando com uma cadência menor, saindo mais, menos tiro. Então você tem que ir soltando, assim, o certo é assim, ó. E apertando e soltando, né? Ou usar um controle turbo direto, né? Eu costumo ficar direto apertando aqui, né? Ó, o primeiro inimigo já aparece ali, ó, carregando. Parece um porta-aviões, né? Parece um caranguejo gigante carregando um porta-aviões ali nas costas. Essa característica, né? É bem conhecida da série Darius, né? Esse lance de ter vários inimigos em forma de peixes, caranguejos, lulas e por aí vai, né? Seres do mar. Estão vendo? Estou pegando aqui, ó, tá aumentando cada vez mais o poder de fogo da nave. Ele já acho que já chegou até no limite, né? Quando chegar no chefe ali, vocês vão ver. A gente vai dar uns tiros neles e quando ele estiver quase morrendo, né, a gente vai jogar o tiro para vocês verem a explosão espetacular que acontece também, né? Ele é um joguinho que eu, na verdade, não dei muita atenção para ele na época que eu joguei, né? Na época que ele foi lançado. Na verdade, eu achei ele até assim, um jogo assim relativamente fraco em matéria de gráficos, né? Porque o Saturno poderia fazer, né? O Saturno recebeu muitos ports de jogos de arcade, que na época, né, eu fiquei meio bolado, assim, falei, pô, cara, por que vai lançar um jogo desse pro Saturno? Mas depois, com o tempo, né, a gente vai ficando mais experiente, a gente vai vendo a grandeza desses jogos, a importância que eles tiveram, né? Mas na época, realmente, eu fiquei até um pouco chateado, né? Eu via muitos jogos assim, né, saindo esse Darius 2, Metal Black, Blastwind, né? Jogos que não mostravam, assim, para mim, o potencial do Saturno, mas que eles têm uma história, né, cara? Eles têm, assim, uma importância no mundo dos games que é bem interessante. A gente não pode deixar ignorar, né? Ó, o chefe mandando raiar dele. A gente pode mandar um parecido também, ó. Eu vou mandar agora. Meu raio tá fortão, ó. Vocês veem ali, ó. O impacto que faz o negócio. Já tem que coletar mais. Você vê que enfraqueceu meu tiro também, meu tiro principal, né?
Acabou que eu não consegui matar o chefe com o Hayato, que seria a forma mais maneira de matar ele, né? Matando com um raio com poderzão especial. Ó, agora ele explodiu. A explosão. Parece até uma espécie de mapa mundi ali, né? No meio da explosão. Bom, e agora a fase de bônus que eu falei pra vocês, que muda a perspectiva da nave, né? Vai jogar como se estivesse no cockpit da nave, aí você marca os inimigos e manda nele. Você tem que marcar o máximo de inimigos que você puder ali e ir mandando míssil nele, né? Marca e já manda. Tem um tempo pra fazer isso, né? Mandando um. Acertei o outro também, não acertei? Dois. Na verdade, não é algo que interfira muito na jogabilidade, mas é interessante, né? Pelo menos a empresa tentou fazer alguma coisa diferente ali. O jogo ele não é muito longo, é um jogo até relativamente curto. Mas como eu disse, ele tem lá a sua importância histórica também. Opa! Todos os jogos, né, tem sempre alguma coisa interessante. Basta a gente saber como olhar para eles, né? Qualquer hora dessa eu vou trazer também o Blast... Ah! Na direção do tiro, cara. O Blast Wind também. Esse já é um... Em vez de ser feito pela Titan, esse foi feito pela Technosoft. Que é outra cobra também, né? Em matéria de shmups também. Simplesmente é a empresa que fez o Thunder Force, né? É um jogo com visão, diferentemente do Thunder Force. Ele tem visão vertical, né? Não é muito comum, porque os jogos da Technosoft, né? Thunder Force, a série Thunder Force, que é um dos jogos mais famosos deles. Ele tem visão horizontal, como a desse game aqui, o Metal Black. Tem gente que curte pra caramba também a trilha sonora desse game, né? Ela tem aquele feeling, né, dos jogos da época. Cara, eu destruí logo isso aqui que tá... Eu tô vendo que eu vou acabar morrendo nesse negócio ali. Tem que dar uma limpeza ali na tela, né? Ao custo também do meu power-up todo. E agora da vida, né? Tentei fazer isso ali, mas pelo menos matei muita gente, né? Ainda vem muitos comigo ali. Ó. Começou a aparecer. Essas moléculaszinhas aqui que aumentam o power-up da nave, né? Ah, caraco! Agora que é meio difícil aqui o negócio, cara. Ali! Caraco! Ó, olha o espaço que eu tenho pra passar. Zero, né? Ah! Ah, maluco, boa. Ah, não fica invencível, cara. Eu pensei que ficasse invencível. Eu já vou começar a dar continue aqui. Caraca! Por favor, né? Vendo tudo que é lado, maluco. Deixa logo isso aqui o máximo que eu puder. Pior dessa tem que trazer também, né? O Thunder Force 4, Thunder Force 3 nessa série, né? Que são clássicos aí, imortais do Mega Drive. Vale muito a pena, né? Quem nunca viu, conhecer. E pra quem já jogou, ver de novo, né? Com certeza. O intuito aqui é sempre apresentar bons jogos pra vocês correrem atrás e se divertirem também, né? O título dessa série, eu já falei, né? Mostrar que eu sou um mega jogador, né? Super habilidoso, não. Não é isso. É mostrar os jogos pra vocês conhecerem. Caramba. Ficando difícil aqui. Esse joguinho não é nada fácil. Ainda mais se for jogar na versão do arcade, né? Com o intuito de virar com uma ficha. Realmente vai dar trabalho. Ah! Caraca, fiquei sem espaço ali, cara. Deve ter umas bolinhas ali no meio do caminho, ali,
Acho que elas estão ali com o intuito realmente de me fazer perder. Olha só, ele vai e volta, cara. Deixa o máximo aqui. Acabar o dele, vou mandar o meu. Agora foi. Matei ele. Muito legal essa explosão. Catastrófica. Estilo a explosão também do Darius Gaiden também. Eu me amarro em Darius Gaiden também. Eu acho linda demais aquelas explosões, cara. Na época eu achei esse jogo aqui mais ou menos parecido com assim, com Thunder Force, né? Eu achei o gráfico dele assim até no padrão de um jogo de 16 bits, né? De Mega Drive. Na verdade, até hoje eu ainda acho ele um pouco abaixo do Thunder Force 4, por exemplo, né? É um jogo de Mega Drive. Ah, caraca! Opa, acabou, continue. Nem sei quantos continue tem. Caraca, é frenético o bagulho, cara. Ah, maluco. Cansei de você. Não morre não, cara. Usei todo o meu poder ali nele. Ah, ah. A trilha sonora é bem legalzinha também. Bem animadinha. Lembra bem aquelas trilhas de jogos de Mega Drive, né? De vários jogos clássicos aí. De nave. Caraca, ó. Legal. O bicho puxou ali o cenário. Eu já virei esse jogo, mas tem algum tempo, né? Tem já algum tempinho, né? A gente começa a acumular muitos jogos, cara. É um pouco difícil depois. Tem jogos que, cara, tem anos aqui que eu não jogo, né? Como era o caso desse. Eu lembro que ele era bom e tudo, mas tinha algum tempo que a gente não jogava, né? Porque os jogos não param de aparecer, né? E a gente vai sempre jogando, né? Mais recentemente, os jogos que estão sendo lançados mais novos, né? E geralmente a gente revisita os clássicos, aqueles que a gente gosta mais, né? E acaba esquecendo, às vezes, alguns bons jogos. Então essa série também é até pra mim uma terapia também, um motivo também a mais pra eu jogar esses jogos que tem algum tempo que eu não jogo. Como esse aqui, né? Ó, mesmo. Ó o inferninho de bala. Ah, maluco, não vou ficar discutindo com vocês, não. O Power Up também vai pro mínimo, né, quando a gente faz isso. Mais um bichinho. É que é chefe? Ah, cara, a bolinha tirou também, velho. Essa é uma barata, meu irmão. Ele vai atirar. Ele já sei. Ele vai puxar ela lá pra cima de novo. A gente metralha ele. É uma hora de mim, né? Vamos power up. Bota esse bração vir me bater aqui. Caraca, eu não consegui pegar ali as bolinhas. Cara, tá difícil, hein? Coletar aqui agora. Caraca, o espaço é mínimo. Eu quero encher o máximo, né? Tá difícil. Caraca, como é que a bolinha veio agora, maluco? Desgraçado. O alvo é sempre essa pulguinha aqui, cara, só. Ó, a bolinha vai atirar. Será que ela tira um raiazão ali? Ai! Falta pouco pra encher tudo. Um pouquinho. Agora, hein? Ah, não pode encostar, cara. Encher de novo.
Não deu não. Caraca! Maluco, essa pulga é chata, hein? Pô, finalmente, bichinho chato, maluco. Miserável. É só a terceira fase, hein? Mais um bônus, vamos lá. Maneira esse movimento de câmera, né? Que o míssil faz. Quero acertar os outros, mas não tô conseguindo. Só então vendo primeiro mesmo. Olha ele só. Tô tentando marcar mais de um, mas não tô conseguindo. Então vai ser só no mesmo. Tá. Tchau. Um segundo. Foi. Vamos lá. Eu não lembro nem quantas fases são, mas eu lembro que ele não era longo. Era até meio curtinho esse jogo. Vamos lá, vamos lá. A velha parte de destruir cenário para poder progredir no jogo de nave. Ah. Tá fazendo falta um controle turbo, hein? Devia ter jogado com o meu controle arcade. Essas bolinhas quando grudam na gente, a gente fica bloqueado o tiro da gente, ó, um segundinho. Caraca, um montão de bolinha aqui. Ó. Ah. E acabou o crédito, só falta o último crédito agora. Caramba. Difícil, hein? Caraca! Fiz todas as vidas ali nessa fase, maluco. O negócio tá frenético. O bagulho tá frenético, irmão. Olha só. Caraca. Maluco, o problema é que os bichos já vêm atirando e você não tem espaço pra passar ali. Como é que eu vou passar ali, cara? Acabou a ficha. É isso aí, cara. Infelizmente não deu pra zerar, né? Um jogo que não deu pra zerar aí. Mas a gente jogou e deu pra ver até onde deu, né? Deu pra sentir um gostinho do jogo, né? Então desafio você a alugar esse jogo, ou comprar, ou baixar, seja para a plataforma que você queira, jogar no emulador, no MAME, no Saturn, no Play 2, no Xbox, não importa. E dá uma jogadinha e tentar virar também esse game, pra conhecer mais dele. Bom, é isso aí, galera. Eu agradeço quem assistiu o vídeo até aqui. Se você gostou, deixa o seu like. Se você não tá inscrito e gostou do conteúdo, se inscreva também, tá ok? Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.